you're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin. Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turn they back on me over this. Yeah, well, what are you gonna do, huh? Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him. Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that? No. For real? Shit. Maybe you right then, man, but... Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh? Yes, you did. But this isn't over yet. What you mean? Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good. Yeah. CJ. Who is this? I work for Woozy. He told me to call you. Alright, what's up? I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop around the garage downtown. Cool. I'll be at you in a minute. Voltamos com mais um vídeo GTA San Andreas, e para quem já tinha comentado, visto os meus vídeos anteriores, onde eu falei da morte do Ryder e que o CJ ele agia de uma forma muito estranha, agora a gente sente que o CJ ficou um pouco abalado. Pode ser que no momento ele não tinha pensado tanto sobre isso, mas agora ele finalmente comentou alguma coisa sobre. Então, não é 100% do jeito que eu achei que deveria de ser, né? Mas tudo bem, né? O jogo é assim mesmo. Cada um sente o luto e as mortes e as traições de formas diferentes. Mas eu achei que poderia ter tido um impacto um pouquinho maior e tornado talvez o Carl em um personagem um pouquinho mais sombrio. Por mais que eu ache que o Carl é um dos personagens mais bem criados de toda a saga de GTA. Porque você percebe e você consegue sentir a dor dele também, então é bem interessante. Essa missão é super simples, a gente vai pegar aqui um carrinho que está sendo equipado com pequenas biribinhas, pequenos explosivos, onde a gente vai explodir lá uma fábrica de crack. I've wired in a delay timer to give you time to get out. Cool, good luck. Certo, agora o que, que vai acontecer? Essa missão é extremamente parecida com uma que a gente jogou lá no GTA Vice City, onde a gente também tinha que invadir uma fábrica e explodir essa fábrica. É um pouco encrencada, porque todo mundo que vai esperar a gente bem armado, né? Bem cheio de armas até os dentes, mas não tem problema nenhum. A gente vai tentar fazer essa missão de primeira e vamos ver se vai dar certo. Aqui ela é bem do lado, como vocês podem ver, da nossa loja, né, da nossa mecânica. Eu sempre chamo de loja, mas não tem nada a ver com loja, a gente não tá vendendo nada efetivamente, mas é a nossa mecânica onde a gente conserta alguns carros. É, não fica tão claro isso, né, não mostra tanto sobre isso, mas é isso que a gente faz aqui. Beleza, já comecei errando absolutamente tudo, porque quem fala não presta atenção no que tá fazendo, né, então, beleza. Vão abrir a porta pra mim depois disso? Ah, vão abrir a porta depois disso. Eles estão com as submetralhadoras que eu gosto pra caramba, mas o carro vai aguentar aqui os tiros deles. É só você sair explodindo tudo, atropelando tudo que você vê pela sua frente, mas não precisa se focar muito nisso, você pode simplesmente já ir direto aqui pra área que eles estão pedindo, que é uma... A gente vai precisar usar uma rampa que eu não tô vendo. Ah, aqui tá a rampa. E esse cantinho aqui é só você subir com bastante cuidado e nisso você deixa o seu carro aqui estacionado pertinho dos tanques, onde vai causar uma explosão bacana. Fogos de artifício saindo por todos os cantos. Calma, a gente vai chegar lá e aqui. Aí para ativar essa bomba você aperta aqui pro lado e tem que fugir do depósito, porém, como a gente não matou tudo isso de gente, vai ter que ser uma correria aqui. Putz, eu tô só com essa sub aqui. Vou tentar sair correndo sem matar ninguém, porque a gente tem só 31 segundos. Ativou um cronômetro, eu já entro no modo desespero. Pronto, consegui. E aqui vai de você também, né? Se você quiser sair matando todo mundo, acho que 30 segundos você consegue. Nesse caso aqui, a gente vai ter que fugir pelo portão. Será que eu consigo subir por aqui? Não. Ele dá o pulo do tamanho que tem que dar, mas no final das contas você não consegue chegar até lá. Aqui... Se eu não me engano, tinha até um carro aqui por perto pra gente subir essa rampa. Porque a gente não vai conseguir passar, quer ver?
tá tranquilo. Ah, rapaz. Foram mais rápidos que eu. Ó, pelo que eu me lembro dessa missão, esse carro ele tava muito antes. Mas não tem jeito. A gente pega ele, sai atropelando todo mundo e a gente usa aquela rampa só pra subir o que a gente precisa subir. E eu não vou me preocupar em matar todos vocês, de verdade. Vocês que lutem aí pra sair depois. Eu vou levar o último carro que tem combustível. E a gente vai fazer essa subida aqui rapidinho também pra ir embora. Bora. Ih, não vai passar. Ai, meu Deus do céu. E agora? Encontre outro carro. Não tinha. Não tinha outro carro. Eu procurei. Não tinha outro carro. Eles vão ter que fazer um carro ressurgir das cinzas aqui embaixo. E agora eu vou ser obrigada a matar todos vocês. Olha que legal. É, vocês estavam impunes, estavam livres. Mas eu tive que voltar, então vocês vão morrer. Beleza? Aproveitando e pegando aqui também um pouquinho da munição, né? Não vou trocar de arma por enquanto. E aqui esse carro que misteriosamente surgiu. E aí agora eles fazem de propósito. Você viu que tem dois containers, né? Um do lado do outro, um pouquinho mais alto. Você tem que passar literalmente pelo meio deles para você não errar aqui. Pronto. Pronto, era isso que eu tava falando. E eu vou considerar que a gente zerou essa missão de primeira, tá? Porque não deu game over, não deu missão falha. Então a gente vai continuar aqui seguindo o nosso script normalmente. Agora é só entregar aqui. E acabou a missão. Que é uma missão mais rápida que essa, speedrun de missão, ganhando 25 mil por explodir uns cracudos e uma fábrica de cracudos. Foi bem bacana.